Uma pessoa ficou ferida depois que um carro saiu da pista, né? Capotou e rolou de uma altura de aproximadamente 30 metros. Olha só, o acidente foi registrado na BR-474, sentido da cidade de Piedade de Caratinga, né? O motorista foi lançado para fora do banco e socorrido inconsciente ao hospital. A reportagem está aqui, pode balançar. A saída de pista foi no quilômetro 152 da BR-474, entre as cidades de Caratinga e Piedade de Caratinga. Neste ponto, o veículo de passeio arrebentou a cerca, atingiu a placa de sinalização e caiu em uma ribanceira. Até o momento a gente apurou que o, o veículo veio a perder o controle, a gente não sabe ainda as circunstâncias do acidente, se ele estava sentindo Caratinga ou sentido Piedade de Caratinga, fato é que, e a gente chegou no local, o carro já na ribanceira. O carro ficou completamente destruído. Com o impacto, o condutor foi lançado do banco do motorista. Um resgate complexo em um local de difícil acesso, segundo o Corpo de Bombeiros. Nós descemos até o local, verificamos o que estava acontecendo. né Aí foi identificada uma vítima fora do veículo, né? que foi injetada para fora do veículo. Enquanto isso, a guarnição aí montou uma, uma rota de salvamento é altura, para a descida dos militares até a vítima aí para fazer aí a imobilização da vítima e após aí foi puxada aí pela corda até chegar aqui em cima e entrega aí para para o SAMU para levar até aí ao hospital. Moradores da região auxiliaram a equipe de resgate a descer o equivalente a 30 metros para imobilizar a vítima pelo caminho Evidências do que pode ter causado o acidente foram recolhidas. O homem foi socorrido por uma equipe do SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, ao Hospital de Caratinga. A vítima aparentemente encontrava-se inconsciente. Aparentemente aí não tem como comprovar que ele ingeriu bebida alcoólica, né? Mas tinha álcool e tinha uma garrafa de vinho aí de 5 litros, né? fora do veículo aí. Aparentemente a vítima não encontrava sem lesões, aparentemente, né? Apesar que estava inconsciente, mas aparentemente não foi observada nenhuma nenhum tipo de fratura. Minutos depois, outra ocorrência a poucos metros na mesma rodovia, neste trecho de serra, um motociclista inabilitado perdeu o controle da direção e atingiu a traseira de um carro. O condutor da moto contou que recebeu uma fechada de outro motociclista que fugiu do local sem prestar socorro. Um condutor inabilitado é, veio a, a colidir com outro carro aqui. É, mesmo o local devidamente e bem sinalizado com os nossos cones, viaturas e giroflex, o mesmo veio a, a colidir contra o outro veículo e veio a cair ao solo. Nada grave, mas vai ser registrado também aqui outro fato aqui.